Está à procura de cristais e bênçãos para dar aquele up na sua conta e finalmente tirar aquele T5? Acesse agora reidoscoins.com.br. Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Reino Big Games Fan 2, trazendo para vocês mais um vídeo Genshin Impact. Sim, a conta mais absurda que eu já vi no abismo aqui no canal Iori, tá na descrição, que é o Sino C6 e o Shell C6. Só que isso aqui é diferente, vocês vão ver. Isso aqui é muito diferente, muito diferente. Vambora. Ó, é o seguinte, é Amilco, Sino, Nahida e Sara. Ou seja, não tem... Na Sara não, desculpa. E Amilco, Sino, Nahida e Sucrose. Ou seja, não tem Sara. Ou seja, a Sara não está bufando Sino, tá? E vamos ver isso aqui. Sucrose... Vamos ver o Sino. Caralho, o Sino tá fortão, mané. Que isso, 86k deu ali. Mano, que absurdo. Olha na Rida, mano. Muito rápido, cara. Olha aí, Amico. Passou. Muito absurdo, 32 segundos. Olha o Shell agora. Bennett. Kazuha. Caralho, 42k o Kazuha. 58k. Mano, Kazuha DPS, mano. Mano, absurdo tá isso aqui. Faruzan 86k. Shell mais de 100k, obviamente. Matou. Essa conta tá muito quebrada, mano. Conta chinesa, né, mano? Mano, isso aqui é diferente de tudo que eu já vi. Olha isso. Essa Nahida não tá pura, irmão. Mano, esse time aqui não é feito pro Sino. Não é. E Amico e Sino não funciona. Sem Sara pra ele tirar o 100% dele, né? Isso aqui é vídeo antigo, tá? Que isso, mano? Olha esse Kazuha. Esse Kazuha tá absurdo. Mano, o dano que esse Kazuha tá dando é de maluco, mané. Que isso, cara? Muito quebrado. Ai, ai, Amico vai amassar. E o Sino também. Olha isso, mano. Ah, mas tá C6, meu irmão. Não tem conta assim, irmão. Eu já vi várias contas aqui no canal C6. Mas essa aqui tá absurda. Tá absurda, porque as comp não tem nada a ver, irmão. Só do... O Kazuha com o Shao aqui, com a Faruzan e o Bench, não tem nada a ver. Faruzan e o Bench, sim, né? Olha esse Kazuha, mano. 67k não é. 86k na volta. Não tá puro. Olha lá, 83k na ult, não tá puro, tropa. E ele nem tá com Mona, irmão. Ele só tá com a Faruzan e o Bent. Não tem Mona aqui, nem Sucrose. Isso aqui tá muito roubado, mano. Olha aí, 138k o Xiao. Muito absurdo, mano. Olha isso. Que conta absurda. Vamos ver como tá a build, ó. 400 de proficiência. 400 de proficiência é alto no Sino. 1500 de ataque. 98 de taxa. 210 de dano crítico. Arma. Refinamento 5. Obviamente. Full eletro. C6. Talento 13. 13 e 6. E a Amico. 1800 de ataque. 81 de taxa. 221 de dano crítico. Arma, Kagura, refinamento 5. Todas as armas devem estar. Full Sonhos, C6. E o talento 13, 13, 9. Você vai falar, ah, mas C6 é assim mesmo. Não, não é não. Já vi muita conta C6 aqui em vídeo. E não é absurdo assim, mano. Sucrose. 600 de proficiência, nem tá alto. Tá usando aquela arma de Nazuma.
Full Anemo, C6 e o talento 7-4 e pouco. Na Rida, 800 de proficiência, 52 de taxa, 159 de dano crítico. Arma. Arma dela, refinamento 1, não tá refinamento 5. Full Dendro, C6 e o talento 9-9-12, 9-12-6. Mano, que absurdo. Xiao. 99 de taxa, 184 de dano crítico, 122 de recarga. Arma, já de refinamento 5. 7 dele, C6 e o talento 13-13-10. Faruza. 1600 de ataque, 274 de recarga. Arma LG refinamento 3, não tá nem 5. É, caralho, botou 7 do Ayata e 7 do Xiao. C6. E aqui 13-9-2. Kazuha, 300 de proficiência, irmão. Tá DPS, ó. 67 de taxa, 161 de dano crítico. Brabo. Arma dele, refinamento 5, que não é uma arma de DPS. Anemo e... Ele botou Anemo e Anemo, mano. C6, o talento 12-12-10. Muito roubado. Mano, muito roubado. Que absurdo esse vídeo, irmão. Que absurdo. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!